Welcome to the jungle. We'll find.
I don't wanna go down. So
Eu não escutei direito. Boa noite, Paraíba do Sul! Tá todo mundo bem aí? Tô sentindo muita firmeza, não. É pra parar o show ou pra continuar? Para ou continua? Muito bem. Sejam todos bem-vindos. Se por acaso alguém não nos conhece, nós somos a banda Road Rock. Muito prazer. Muito obrigado a todos de coração pela recepção. E, bom, dando continuidade ao show, eu queria fazer uma pergunta. Alguém curte esse AC/DC? Beleza, isso é bom. Alguém curte Bee Gees? Será que a gente pode misturar os dois? Pra ver com o que dá cá? Tá vendo o que dá? Então vamos lá. Ele tem que cá. Ele tem que cá. We'll be right back.
Só queria fazer um adendo rápido. Hoje é a estreia do nosso novo repertório. Então, vocês estão assistindo um show totalmente inédito. E mais alguma coisa adicional, Gustavo? Não. Que é rock? Como é que é? Não entendi. Que é rock? Que é rock? Vambora, acabou o show. Vou tentar, hein? Vou ler a primeira frase ali, vocês leem a segunda, beleza? Pra quem não conhece, a gente fala que é rock, vocês respondem siga a placa. Que é Queen? Só no tributo. Que é rock? Acabou o show. Que é rock? Que é rock? No final do show. Thank you.